Olá! A Prefeitura de Manacapuru suspende o sorteio de motocicletas após representação do MPE, que apontou condutas vedadas pela legislação eleitoral. A ação inclui a solicitação de multa por autopromoção indevida à Justiça Eleitoral. A decisão veio após a Prefeitura divulgar amplamente o evento com atrações e o sorteio das motos, programado para o aniversário da cidade, sendo visto como vantagem eleitoral pelo MPE. Para mais informações, acesse agora mesmo o poder.com. Até mais.